Mas aí, César, você falou algumas coisas assim que, juntando, né, sobre, pô, produzir conteúdo, isso te mantém a pessoa atualizada como profissional, né, pesquisando e sabendo o que tá acontecendo. E você falou, ah, se a gente acerta pelo menos 50% das decisões que a gente toma, a gente tá bem. Tudo com decisão de carreira. E aí isso conversa muito com uma coisa que a gente vem, pô, vendo super, que é a questão de profissional em tecnologia, né? É uma coisa difícil, de todo mundo diz que é difícil de encontrar, é difícil se atualizar, é difícil de manter. E a gente vendo você, né, que tá participando desse processo já há algumas décadas e debatendo os temas mais atuais possíveis, né, dos conteúdos que você produz, eu assim assisti. Particularmente gosto muito do seu TED Talk sobre blockchain. Então, uma coisa super atual. Aí, então, além de trabalhar, né, bastante tempo na área, a gente também viu, né, na sua trajetória que você tem, aconselha uma empresa de recrutamento de tecnologia, né, digital. Então, qual é a sua experiência, assim, com esse processo de ter um profissional de tecnologia em um ramo que se atualiza isso, né? Tipo, tem o hype agora, daqui a um ano esquece porque surgiu um novo. De achar pessoas assim, né? Porque eu imagino que não deva ser uma coisa tão trivial. É verdade. Ultimamente eu estou bem envolvido nessa área de recrutamento e seleção. Faço parte do conselho de uma empresa focada em seleção de executivos, recrutamento e seleção de executivos. E dentro dessa empresa nós acabamos gerando um outro negócio, uma spin-off, que é uma startup de recrutamento e seleção de pessoal técnico, júnior e pleno. Nessa primeira fase. É uma carência muito grande de profissionais. Ao longo da carreira de tecnologia, né, que eu vivenciei, sempre houve escassez profissional. Sempre se tinha escassez. Eu me lembro que meu primeiro emprego foi com um programador COBOL, né? Eu achei, como eu falei, eu entusiasmei com computador, né, o mainframe, comecei a estudar. Não tinha internet, tinha que ler livros, algumas coisas assim. E aí foi anúncio de jornal, e aí vimos anúncios de jornais. Eu fui para a primeira empresa, e foi muito curioso que eu tinha feito. Eu não me lembro qual era a moeda, mas é muito tempo que a gente teve várias trocas de moedas. Vamos imaginar uma moeda X. E eu, pô, o que que eu peço aí? Estou começando a carreira, pedi lá, acho que 2.500 X, não sei o que que é. E foi a primeira vez que aconteceu isso, né? Mas que mostra como já era escasso. Aí a empresa falou o seguinte: olha, você passou nos testes, gostaria de ter você aqui, mas temos um problema no seu salário. Você pediu 2.500 X, né? Eu tô fora. Mas o nosso piso aqui é 3 mil. O que que você acha? Você aceita? Eu falei, foi a primeira vez na vida, né, que alguém pagou mais do que eu queria. Mas isso mostra que já na década de 70 já era um problema, não tão grande, porque havia poucos computadores, mas também achava profissionais assim na esquina. À medida que isso foi se disseminando, começou a haver uma demanda cada vez maior por profissionais. A demanda sempre foi maior que a oferta. Primeiro que as faculdades não. E aqui no Brasil o ensino sempre foi muito ruim. Isso aqui já. Acho que a decisão histórica do país, há séculos atrás, não investir em educação. E à medida que a gente vai indo para uma direção onde a tecnologia se torna mais e mais importante, quer dizer, com a revolução industrial e agora com a revolução digital, onde a tecnologia digital se torna essencial, quer dizer, está pervasiva, fazendo parte do nosso dia a dia, o nosso déficit, o nosso gap educacional se torna muito maior. Só para ter uma ideia, né, para mostrar por que que a gente tem essa carinha, essas dificuldades, é que nós não formamos pessoas com uma preparação boa de matemática e com lógica, que são fundamentais para a carreira profissional de tecnologia. Nós formamos em 10, 15 anos, tanto os astrônomos quanto os Estados Unidos formam em um ano. Então, a nossa formação básica é muito ruim. E você vê, por um lado, uma carência muito grande de profissionais. Por outro lado, faculdades de computação colocando muita gente no mercado. Mas grande parte desse pessoal não é absorvido. Se a gente olhar a formação, em tese, você está formando gente já tem número adequado, mas só que não está sendo aproveitado. Então você vê, e eu converso com os executivos, né, estou envolvido no processo através da startup, para cada 10 entrevistas, 15 entrevistas, você seleciona
E eu preciso de 100, 150 pessoas. Então eu tenho que fazer 1000 entrevistas para escolher aquelas 100 pessoas. Então tem gente, só que a gente não está preparado. Tem um estudo feito... É uma empresa americana de contratação de pessoas, eles têm uma plataforma, tipo como se fosse o Uber, né? Coloca de um lado o motorista, do outro quem quer o carro, só que ele faz isso com desenvolvedores do mundo inteiro, porque hoje você pode. Já fazia isso e agora muito mais, né? Você não tem fronteiras. Eu posso estar aqui falando com vocês, em São Paulo, em qualquer lugar, ou em Boston, ou em Amsterdã, quer dizer, tanto faz. Eles têm uns 4, 5 milhões de pessoas na plataforma e fazem alguns testes com esse pessoal, até para dar um nível de senioridade, né? Uma espécie de se ele pode ou não aceitar, ou deve aceitar esse tipo de trabalho. O algoritmo deles tenta selecionar profissionais com perfil para o tipo de trabalho que é requisitado. E pesquisa 2016, eu não sei se eles fizeram mais recente, mas é que eu vi há um tempo atrás, de 2016, o desenvolvedor brasileiro estava em 38ª posição, posição 38, em termos de qualidade técnica. É ruim. É um país, uma economia grande, com uma qualidade profissional tão ruim. Você, muitas vezes, tenta resolver esse problema fazendo formação em massa. Eu vou pegar um monte de gente e formar 100 mil desenvolvedores, ou ter um banco aí a formar 500 mil, sei lá, um monte de coisa. Mas vai pegar esse pessoal onde? Não adianta pegar alguém que não tem noção muito de lógica, que não tem um ensino básico ruim, um ensino médio, medíocre, não está acostumado a ler, não gosta de pesquisar, não tem o hábito de ficar lendo, estudando. Vai fazer o curso, o máximo que ele vai aprender é o curso. E aí? Será que isso vai resolver o problema? Não vai resolver, porque não adianta formar quantidade, a gente também precisa quantidade e qualidade. Tanto que a gente tem que fazer aí 50, 100, 150 entrevistas para pegar uma pessoa. Não é esse o caminho, a gente precisa melhorar muito o nosso sistema educacional. Então, um dos grandes problemas do gap hoje é a qualidade da formação do profissional. Então, com isso, tem uma escassez muito grande e você tem um mercado hoje extremamente favorável para os bons desenvolvedores, bons profissionais, e é uma pesca predatória, um buscando na empresa do outro, um contratando do outro. Isso está no mundo inteiro, né? Aqui no Brasil a gente tem nossos problemas, mas em outros países você vê aí essa competição com determinados nichos de mercado, a escassez é muito grande. Por exemplo, realidade virtual, a Meta, né? Antiga Facebook, agora plataformas Meta, está investindo intensamente em realidade virtual. O conceito é meio ainda utópico de metaverso, e eles jogaram a rede e pegaram bando de gente que trabalhava na Microsoft, no projeto da Microsoft, né, HoloLens. Então, foram lá e pescaram a maioria das pessoas da Microsoft, que era uma das empresas que estava mais evoluída nesse sentido. Então, a competição no mundo inteiro, em determinados nichos, é mais difícil. E aqui no Brasil, você tem escassez em todas as áreas, desenvolvedor, se for falar inteligência artificial, cientista de dados, engenheiros de machine learning, você tem aí e novas tecnologias, então a realidade virtual, isso aí, você vai encontrar um aqui, outro, é quase que um deserto. Então é uma carência muito grande. E não vai ser resolvido a curto prazo, não, porque tem essa formação educacional muito deficiente. E aí, nossa, muito obrigada pela fala, pela mensagem, pela conversa, assim, a gente acompanhava já seus conteúdos, mas poder falar com você, trocar, agregar, foi muito bom. E aí, gente, vocês já sabem, se a gente tá aqui trazendo pessoas novas para vocês poderem aprender muito sobre a trajetória de quem tá transformando na prática o sistema financeiro, o sistema digital, a gente vai falar com muita gente legal. Então se inscreve no canal, ativa o sininho e até a próxima. Até a próxima, gente. Obrigado, César. Grande abraço a todos.